Comida de uso governo a tu normaliza mota entre consigno casnavar, torna mais difícil o movimento comidade. Comida de uso aldeia casnavar, suco da reposta administrativo veracruz município de lili, uso governo de uso ministro obras públicas a tu coloca equipamento pesado, foi normaliza mota casnavar, nome be belhala em cari, hori transporte público no EMA mais belhala movimento.

dia na yulun sira mata mai sekare dia uh, sedada un timuruang anta na yulun sira tu mai parhu hadiang aminia uh, benahani dia ne parhu di salba ami sekare ami uh, husikela ami anta benahane bele laiha bele bene sobu ami uh, ami uh, be kasna farne agora husikela ami agora bobu ide uh, ami hasane ami atu halusana bele bele atu hadiang pala aminia aminia benahane Mas que acontece ona motobot, bem semana ida, mas o né? Ministério de Obras Públicas coloca equipamento pesado rumo, que ajuda a normalizar a estrada sirnebe, que tem estragos. E a segunda foi em relação ao que acontece e a fó e leu no armeira provoca a moto de volume macas, que sob uma e a fomento com o moro. Além disso, a né? moto refere a estraga cano, canalização de e a moto laran. Na fuca zemen.